Sim, isso vai funcionar. Não se preocupe, seu amigo Mario parece estar melhor. Mesmo assim, eu ainda não o moveria. Sheldon deveria estar aqui. Gentileza sua aparecer, rapaz. Cadê seu chapéu? Ah, resumindo, Pirravello sabe onde você está e está mandando o exército para te matar. Bem, como será que isso aconteceu? Theo. Ela é um doce. É uma coincidência notável, Sheldon. Ei, não é assim, parceiro, e você sabe. Eu vim te avisar que a chama purificadora de Pirravello está vindo. As forças de Pirravello estarão aqui em breve para acabar com o PEM e matar Dima. Sempre jogando nos dois lados, não é, Sheldon? Certo. Faça o que quiser com essa informação. Ah, vejo você por aí, amigo. Vocês estão prontos pra ação? Poxa, muito obrigada, Rico, mas eu não tô querendo cometer suicídio. Qual é? Theo? Dessa vez não, Rico. Boa sorte. Dima, o PM está pronto? Sim. Theo é um engenheiro talentoso. Criou um estabilizador, não vai explodir. Bom, pode ligar. Vamos precisar dele. Nós vamos resistir aqui. Rico, eu posso lutar. Mario, você precisa descansar. Eu posso lutar, irmão. A Dima ficou comigo. Agora eu fico com ela. Cuide-se, irmão. Protegerá melhor a gruta. Bom, fique longe do dispositivo. Pelo menos eles não vão acertar ambos os alvos com um só tiro. Sim, sim. Espera. Alvos? Eu? Vai, seja Rico Rodrigues. Não devemos deixar que eles destruam o dispositivo antes que possamos usá-lo.
Rico. Rico, tem um canhão antiaéreo nos escombros. Estão vindo de todos os lugares! Pulso eletromagnético pronto. Rico, veículos inimigos estão no alcance do PEM! Estamos sendo massacrados, Rico! Use o PEM!
força. Isso deve nos dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PAM. Dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PAM. Rico! Paraquedistas, atire neles! Thank you.
deve nos dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PM. Rico! Paraquedistas, atire neles! Estão vindo atrás do PM. Barcos de desembarque chegando. Perigo. Detectamos tanques de barbárie. Tanques e helicópteros. Nossa, a coisa tá feia. PM pronto de novo. Use o PM, Rico. Veículos inimigos no alcance. Você deveria chamar de Frico 2000. O nome não é... dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PM. Rico! Paraquedistas, atire neles! Thank you.
batalha muito cedo. Deve nos dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PM. Rico! Paraquedistas, atire neles!
nos dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PAM. Rico! Paraquedistas, atire neles! A caminho. Estão vindo atrás do PM. Dar algum tempo para reagrupar. Pegue mais munição, Rico. Eles devem voltar para aquele PAM. Rico! Paraquedistas, atire neles! Thank you.
a caminho. Estão vindo atrás do PM. Barcos de desembarque chegando. Perigo. Detectamos tanques de Bavário. Tanques e helicópteros. Nossa, a coisa tá feia. PM pronto de novo. Nossa, isso é incrível. Tudo explode. Você deveria chamar de Frico 2000. Dispositivo intacto. Veículos, não. Sucesso. Queria que o Theo visse. Estamos bem sem eles, né, Rico? Frigo e companhia de volta à luta. Ai! Rico, temos mais soldados chegando. Querem a diversão só pra vocês, é? Sabia que ia sentir saudade. Não mesmo. Eu precisava verificar se o PM funcionava. Você não me serve morto, Rodrigues. Bem-vindo ao Frigo e Companhia, meu amor. Sem ciúme, Henrico. Você também é importante, só que... É a segunda vez que eu salvo a sua pele, Rodrigues. Obrigado, Annika. Isso! O dispositivo é um sucesso. Mario. Ele é tão másculo, eu adoro isso. Como Deravelo soube que estávamos aqui? Ele deve ser telepata. Não, é o Sheldon. Sheldon é telepata? Mario, não confio nele. Temos que usá-lo. Diga ao Sheldon que vamos atacar a usina de energia. Essa é uma boa ideia. Sim. Você põe a isca. Vamos ver se Deravelo morde. Batedores rebeldes conseguiram vasculhar o interior de Corda Dracon. Resultados interessantes. Venha me ver depois.
Rico, a análise da usina mostra o núcleo de Bavaria desprotegido. Não parece ser uma construção estável. Isso não parece mesmo ser ruim para mim, Dima. E se eu desestabilizar o núcleo? Toda a base seria destruída. Bom, Mário, você vazou os planos para o Sheldon, como combinamos? Ah, você tinha que ter visto. Sheldon, Rico pediu para eu te avisar que nós vamos atacar a usina de energia. Só para você saber. Valeu, amigo. Super agente de contra-inteligência Mario Frigo. Diravelo vai usar toda a sua força contra nós. Depois que afastarmos o exército, vou entrar na usina de energia. Essa é a deixa. É agora. Isso é tão emocionante! Estamos finalmente na ofensiva! É uma guerra, Rico. Vamos nessa. Apoio solicitado no aeródromo de Porto Cavo. Encontrá-lo?
chegue no ponto da praia perto de Vinaleta. Garanta sua segurança. A caminho de Tinta. Se não pararmos, matarão centenas de pessoas. Thank you.
Você está no alcance do comboio, Rico. Acabe com ele. Thank you.